pessoal, tudo certinho? Eu sou o Alex Carlos. No vídeo de hoje vou trazer para vocês o piano mais barato de 2020. Não é o piano digital nem um piano acústico, é um aplicativo de piano que é o Korg Model. Foi o timbre mais barato que eu encontrei com a melhor qualidade. Ele supera vários pianos digitais, tá? É um timbre que custa R$ 74,90. Vocês vão se surpreender com a qualidade sonora, assim como vocês puderam conferir aqui no começo do vídeo. E ao longo desse vídeo eu vou mostrar para vocês os outros timbres. Então, com esse aplicativo, você consegue conectar em qualquer teclado que tenha USB. Então, você não precisa ter um instrumento muito caro, basta que ele tenha USB e você vai conseguir ter um piano de altíssima qualidade. Então, se inscreve no canal, pessoal. Vocês estão esquecendo de deixar o like. Me ajuda a continuar esse trabalho que é gratuito aqui no YouTube. E a única coisa que eu peço em troca é o like de vocês. Então, bora pro vídeo. Bom, pessoal, é isso mesmo. O piano mais barato que eu encontrei com a melhor qualidade possível é esse carinha aqui, Korg Model. E aqui a gente vai escolher a expansão Ivory Mobile American D. Esse aqui é o gratuito e quando você compra o timbre, você possui essas variações. Vou dar um exemplo aqui para vocês do primeiro timbre. Olha que timbre pesado. Com um pouco mais de brilho. O que eu mais gosto é esse aqui, o recital. Você consegue controlar reverb e colocar alguns efeitos, coros, drive, distorção. Tem um com um pouco mais de efeito também, esse ambiente, muito legal. Temos aqui um honky tonk. Piano com strings. Então, de todos os pianos que eu testei, esse aqui é o que possui a melhor qualidade por um preço mais barato. R$ 74, as pessoas às vezes se recusam a pagar e ficam caçando timbre gratuito ruim na internet. Galera, esse aqui vocês podem testar sem medo e ao vivo é esse mesmo som. Tem um outro vídeo que eu vou fazer depois de como você controlar um timbre desse através de um iPad, de um iPhone e não cometa o erro de colocar um P2 aqui e espetar na mesa de som, porque não é assim que você controla um timbre desse, tá bom? Se tiver algum comentário, alguma dúvida sobre isso, eu faço um vídeo depois para vocês. Então, esse aqui é o Korg Model, tá? Com a expansão do Ivory Mobile. Eu acho um piano excelente. Você tem aqui grave, médio, agudo,
Release, Damper, o volume master. Você consegue controlar as oitavas. E aqui em cima do mesmo timbre, você consegue também. Então, com esse aplicativo você consegue controlar através de qualquer teclado, então não precisa pagar tão caro num piano assim, que aqui você vai ter uma qualidade absurda. Qualquer dúvida, pessoal, deixem aqui nos comentários, se inscrevem no canal e até o próximo vídeo. Um abraço.